Sonhando com a primeira habilitação? Vá agora mesmo no CFC Zilkoski e seja um motorista habilitado você também. Faça a primeira habilitação com pagamento facilitado. Aulas teóricas e práticas com os melhores instrutores. CFC Zilkoski, há 19 anos formando condutores. Departamento Nacional de Trânsito apresentou um novo modelo de placas de veículos que será usado no Brasil e demais países do Mercosul, Argentina, Uruguai, Paraguai e Venezuela. No Brasil, a placa será obrigatória para veículos novos a partir de janeiro de 2017. Para os veículos que atualmente já estão emplacados, a mudança será opcional. As novas placas terão, em vez de três letras e quatro números, como é hoje, passarão a ter. Quatro letras e três números, que poderão estar embaralhados assim como na Europa. A cor do fundo das placas será sempre branca. O que varia é a cor da fonte. Para veículos de passeio, cor preta. Para veículos comerciais, vermelha. Carros oficiais, azul. Veículos em teste, verde. Diplomáticos, dourado. E de colecionadores, prateado. O nome dos países estará na parte superior da patente, sobre uma barra azul. Já o nome da cidade e do estado estarão na lateral direita, acompanhados dos respectivos brasões. As medidas continuam as mesmas das já usadas no Brasil. Entre todas as novidades, a maior delas está na marca d'água, com o nome do país e do Mercosul grafadas na diagonal ao longo das placas com o objetivo de dificultar falsificações. O objetivo da mudança é ampliar o número de combinações. Segundo o Denatran, serão possíveis mais de 450 milhões de combinações diferentes, contra as pouco mais de 175 milhões de possibilidades do atual modelo brasileiro. O modelo será adotado a partir de 2016 para novos emplacamentos. Para quem tem carro já emplacado, a troca é opcional. O modelo será adotado a partir de 2016 para novos emplacamentos e o valor não deverá sofrer alterações. No Brasil, a placa terá uma tira holográfica do lado esquerdo e um código bidimensional que conterá a identificação do fabricante, a data de fabricação e o número serial da placa. A tira é uma outra maneira de evitar a falsificação da placa. O Denatran, no entanto, não soube informar como ficarão questões de rodízio ou licenciamento dos veículos nos estados em que o último número da placa é utilizado como referência.